Eu ia estudar na escola de Alica. Nesse mesmo lugar que eu estou contando a história do, da Pumatória, do Cibral também. Aí, eu ia estudar, mas era eu e na série. Aí tinha uma tal, tinha Linda, de Bio, tinha Cravinho, tinha Cacau, tinha Ana Cláudia, que era Cacau, tinha Ana, é, Ana, é, Ana Paula. Tinha uma tal de uma Cravinho de Bio, que eu era de uma paixão por ela, entendeu? Aquele tempo de menino. E acho que você até lembra. E ela nesse tempo era bonita, né? E eu se apaixonei por ela e tinha muito tempo que eu gostava dela e ela não me queria, né? E tinha até uma fera nesse tempo de menino. Mas aí foi ela. Aí depois acabou tudo, aí ia crescendo, ia acabando tudo. E aí foi. E aí a história acabou. Vocês que estão vendo aí a história aqui. Inscreve no canal, aperta o dedo no like, curte, compartilha aí, tá?